gente, eu me encontro aqui no Colégio Batista, vivendo e aprendendo. Hoje aqui na escolinha do professor Valceni Braga, ele que eu conheço de outras gestões, ele está à frente da gestão aqui do Colégio Batista. Nós estamos aqui hoje finalizando a celebração do centenário do Colégio Batista. Com alegria que o Colégio Batista Mineiro, ele completou o seu primeiro centenário e hoje nós temos uma celebração de encerramento desse grande evento, né? Porque poucas organizações têm o privilégio de estar 100 anos no mercado, né? E você... Nós estamos falando de Belo Horizonte, né? Exatamente, Belo Horizonte. Nós temos hoje 9 unidades no estado, mas a unidade que faz 100 anos é essa aqui da Floresta, né? Nesse bairro aqui chamado Colégio Batista. Quantos metros quadrados aqui? Só para situar o telespectador aqui. Aqui nós temos um campus de 40 mil metros quadrados. Patrimônio. É um patrimônio formidável, né? E todo ele está à disposição dos estudantes, né? Aqui nós temos um parque esportivo de grande valor, com 11 quadras de esportes, piscinas, campão e muita coisa que agrada, muita área verde, né? Agrada muito o estudante. O corpo eletivo aí hoje são quantos? Nós temos hoje um total de 9 mil estudantes matriculados e temos 1.200 professores e colaboradores que garantem uma boa educação para esses estudantes. O Colégio Batista possui um coral, também hoje teremos uma orquestra, e será um grande evento, uma celebração digna dos 100 anos. Premiações também, aí, o reconhecimento? Não? Com certeza, nós estamos reconhecendo também vários ex-estudantes de décadas passadas, né? Também ex-professores e colaboradores. Também temos o lançamento hoje do livro biográfico. Ah, importante hoje, né? Livro biográfico do fundador do Colégio Batista Mineiro, que é o pastor Odds Maddox. Tá. O Colégio Batista Mineiro, para fechar aqui, o fora do estado de Minas Gerais, aí está com braços em outros estados também? Estamos começando a desenvolver um plano de negócio para abrir unidades fora do estado. Já temos já um contrato quase assinado e vamos estabelecer ali em João Pessoa, na Paraíba, né? E temos também convite para levar a escola para outras capitais. Em Belo Horizonte, Paulo, nós temos unidades aqui na Floresta, no Buritis e no bairro Castelo. E fora de Belo Horizonte, nós temos em Ouro Branco, na cidade de Betim, cidade de Nova Contagem e na cidade de Uberlândia, onde temos uma unidade ali de muito boa e de grande envergadura. E agradecemos as famílias, os estudantes que escolhem o Colégio Batista Mineiro para ser parceiro da educação de vocês. Muito obrigado. Parabéns a você e toda a sua equipe aí. Obrigadão. Muito obrigado, obrigadão. Paulo. Quem contextualiza muito bem, no meio de toda essa história que vocês estão vendo aqui, que o Felipe mostrou, do centenário aqui do Colégio Batista, o nosso pastor Rubens Cordeiro é uma testemunha ocular aqui. Ele está brincando aqui, quase foi tombado aqui dentro. As brincadeiras à parte, são quantos anos aqui dentro do contexto do Colégio Batista? Oficialmente, no colégio, são 34 anos. Mas quando eu cheguei aqui na década de 80... Chegou em Belo Horizonte? Cheguei em Belo Horizonte. Eu vim atuar aqui no curso de teologia que nós tínhamos na época. Isso já no princípiozinho da década de 80. Então, desde lá para cá, já são 38 anos, quase 40 anos. E o que o senhor sintetiza dessa história todinha? Nós acreditamos fortemente que essa história toda não foi por acaso. Nós achamos que, durante todo o tempo, havia um propósito mesmo divino, porque nós passamos por muitas lutas, muitas dificuldades, muitas idas e vindas, mas, contudo, a escola foi superando as dificuldades, superando os problemas, e hoje nós chegamos ao centenário com muita alegria, com muita satisfação e com o coração muito agradecido. Tá. Então, o nosso aluno aqui é preparado, nós temos um programa de ética e desenvolvimento socioemocional já de muitos anos, que o objetivo é formar a pessoa humana, compreende? Entendi. Não é só a pessoa boa em matemática, física ou química, mas um ser humano generoso. Obrigado aí pela prestar a sua sabedoria aí. Prazer. É um prazer e uma honra, viu? E conhecê-lo também é muito importante pra gente. Muito importante. Depois eu vou pedir um autógrafo. Eu que vou pedir. Prazer, querido. Prazer, viu? Fica com Deus. É.
tendo passado minha vida dentro do colégio, já que eu sou ex-aluna também, então retornar e ver minha família, né, sendo conduzida nesse processo. E hoje, né, um fazendo medicina, a outra fazendo artes na UENG, né, e um pequeno encaminhado, a gente entende que o Colégio Batista entrega mais do que uma boa educação, mas entrega valores de família, entrega princípios, entrega pessoas que têm desejo de contribuir com a sociedade. Isso é o mais importante que a gente percebe, né, dentro desse contexto de escola, né, na minha vida, na vida dos meus alunos, das crianças que estão aqui hoje, a gente percebe não só o aprendizado, mas o desenvolvimento do amor, né, do carinho e até mesmo de um compromisso com os princípios do colégio. Foram várias fases, várias etapas da vida. E eu comecei aqui na adolescência, depois tive o privilégio de entrar na atividade docente, que era a carreira que eu sonhei para a minha vida desde criança. E nessa escola eu tive a oportunidade de realizar esse sonho. E foi uma escola que marcou a minha vida, tanto do ponto de vista acadêmico, pessoal, profissional. E eu tive a oportunidade também de desenvolver profissionalmente, experimentar várias atividades, funções dentro da escola. É uma instituição que oportuniza muito crescimento, valoriza muitas pessoas. E eu tive o privilégio também de ter meus filhos aqui. Então eles estiveram aqui na escola, na sua formação básica. E hoje eu tenho o privilégio de tê-los, os dois filhos, já terminando o curso superior na Universidade Federal. E acreditando nessa instituição, porque eu sou fruto da formação dela e também vivi na minha casa e tenho a oportunidade de conhecer várias histórias no cotidiano que contribuem para essa história de sucesso, uma história de desafios, de muito aprendizado, mas tem sido uma história muito motivante, uma história muito marcante e relevante, não só na minha vida, da minha família, mas acredito de toda a comunidade que tem a oportunidade de ter o contato com o Colégio Batista. Música.